Salários baixos e falta de qualificação profissional provocam falta de mão de obra no comércio da capital. Abraço simbólico à Santa Casa de Porto Alegre marca o Dia Nacional da Doação de Órgãos. Sociedade de Cardiologia do Estado chama a atenção para doenças causadas pelos maus hábitos de vida dos gaúchos. Pesquisa do IBGE revela que, apesar da maior escolaridade, mulheres ainda ganham menos que os homens no Brasil. Esse é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. O comércio de Porto Alegre encontra dificuldades para contratar funcionários. A falta de qualificação profissional ainda é um dos entraves. Mas já que os empregadores estão exigentes, quem procura por uma vaga também está. Os baixos salários oferecidos e a alta carga horária têm levado muita gente a desistir de trabalhar no setor. Desempregada e sem experiência no comércio, Fabiana procura intermediação do Cine para conseguir uma colocação de vendedora de loja. Desde que eu consiga qualquer coisa, no momento eu estou precisando, pode ser qualquer coisa. Juliana também não tem experiência na área, mas quer muito trabalhar. Eles pedem com experiência e eu não tenho experiência e eu quero trabalhar. Isso. Eu quero muito trabalhar para poder ajudar ele, a minha família, no caso, para ter mais renda, né? Mas se tem gente querendo trabalhar, por que há tanta vaga disponível no comércio? Levantamento do Sistema de Empregos da capital mostra que no mês de agosto, das 988 vagas disponíveis no comércio, apenas 315 foram preenchidas, pouco mais de 30%. Devido a esse encaixe aí de o salário não ser tão bom e muitas vezes o trabalhador não querer trabalhar nos finais de semana, é que não está fechando essas vagas. O empregador é que vai precisar modificar algumas coisas, ou seja, vai ter que pagar mais, experimentar essas pessoas que estão sendo qualificadas, que vêm sem a experiência, eles são qualificados, mas precisam que alguém dê o primeiro emprego, né, no caso. A falta de profissionais deve se agravar com a época das contratações temporárias no fim de ano. Das 14 mil vagas que vão abrir, a previsão é que somente 11 mil serão preenchidas, segundo a Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas do Estado. Nesse momento, como a gente já vai ter um déficit aí de vagas que não serão preenchidas, muitas vezes o que faz a diferença na hora da contratação e também na hora da validação, da renovação do contrato temporário, acaba sendo a atitude do funcionário, a capacidade de se envolver no negócio. Então, isso faz muitas vezes a diferença na hora do profissional que é efetivado daquele profissional que tem o seu contrato temporário encerrado. Esta rede de loja deve abrir mais duas unidades nas próximas semanas. Um diferencial: aceita candidatos sem experiência. Eles estão se dando muito bem para a gente aqui na empresa. A gente contratou funcionários sem experiência e hoje para nós são ótimos funcionários. Então, assim, a pessoa sem experiência também é muito bem-vinda para nós aqui na empresa. Apesar de terem maior escolaridade do que os homens, as mulheres ainda recebem salários inferiores à parcela masculina da população economicamente ativa no Brasil. Esta é uma das informações da Pesquisa Nacional por Amostragem a Domicílio, do IBGE, com dados que provocam reflexões sobre a realidade gaúcha. O Rio Grande do Sul é o estado mais fechado para imigração entre todas as unidades da federação. Com uma população estimada de 10 milhões e 800 mil moradores, segundo o IBGE, menos de 4% não nasceram aqui. Uma realidade muito diferente se comparada à região sudeste do país. Em São Paulo, por exemplo, um quarto da população não é natural daquele estado. Os dados foram revelados na Pesquisa Nacional por Amostragem de Domicílios, divulgada nesta sexta-feira, que também revelou que a escolaridade média do Rio Grande do Sul progrediu mais lentamente do que no resto do país. 11 anos de escolaridade, percentual da população gaúcha. Com 11 ou mais anos de escolaridade, já é um pouquinho abaixo da média nacional. A escolaridade das mulheres é mais alta que a dos homens. E essa diferença, ela, inclusive, vem aumentando um pouquinho. Então, quanto maior o número de anos de escolaridade, a diferença percentual entre mulheres e homens aumenta.
Então, isso é um dado bem interessante. Por que que os homens não estão conseguindo se escolarizar tão rapidamente quanto as mulheres? É uma questão a ser investigada. Apesar das mulheres serem mais escolarizadas do que os homens, elas ainda ganham menos no mercado de trabalho. O rendimento médio masculino é de R$ 1.574, ou seja, 57% superior ao das mulheres. Já considerando a população economicamente ativa do Rio Grande do Sul, a diferença a favor dos homens cai para 34,8%. De uma forma geral, o rendimento médio mensal dos gaúchos é de R$ 1.276, 14% superior ao resto do Brasil. Em média, maior escolaridade corresponde ao maior rendimento médio. Mas quando se faz o corte por sexo, o rendimento médio dos homens ainda é mais alto que o das mulheres. Então, isso tem a ver, em parte, porque quando se pega o rendimento total, não considerando apenas a população ocupada, os homens participam mais do mercado de trabalho que as mulheres. Os homens trabalham, em média, mais horas que as mulheres. Mas, mesmo considerando essa diferença também de carga horária média, ainda assim o rendimento médio dos homens é mais alto que o das mulheres. Uma sexta-feira para lembrar de um ato generoso que pode salvar vidas. Hoje é o Dia Nacional da Doação de Órgãos. Para marcar a data, mais de 1.500 pessoas participaram de um abraço simbólico à Santa Casa de Porto Alegre. Porém, um dado ainda assusta. Cerca de 40% das famílias gaúchas negam a doação, pois não têm conhecimento da vontade do familiar falecido. O ato foi uma forma de chamar a atenção para que todos que são doadores deixem esta posição bem clara. A fila já começou com transplantados, mas principalmente com pessoas que aguardam por um doador. É que eu tenho que ver um dia de cada vez. E se não tiver uma esperança, entendeu? Tem hora que dá vontade de, nem sei, sabe? A gente fica assim, não vê transplante acontecer. E aí a gente vê cada dia, a gente vai ficando um pouquinho pior. Enfim, tem que ter muita fé, muita esperança. Pois um ao lado do outro, o gesto foi de um abraço a um dos complexos de saúde referência no país em transplantes, a Santa Casa de Porto Alegre. Mas mais do que isso, centenas de pacientes, médicos, trabalhadores da saúde e voluntários simbolizaram a fila de espera pelo transplante. A gente quer representar esta fila para vocês verem como é grande uma fila e às vezes como é demorado para conseguir um órgão. E alguns não conseguem. Faixas na sinaleira e panfletos foram entregues nos carros, também para chamar a atenção da sociedade, para que mais gente abrace a causa e vista a camiseta da doação de órgãos. Pensa em ver as pessoas, por exemplo, que ficam aguardando o tempo, né? Em lista, na verdade, ver que pode dar uma nova chance dele viver novamente. Então, isso que é importante. Aqui no Rio Grande do Sul, os dados têm mostrado que mais de 40% das famílias têm negado a doação. E é o grande motivo, eles não sabem o que o familiar queria antes da morte. Então, é decisivo tu tomares uma posição. Eu gostaria de ser doador pensando em mim e nos meus filhos, porque algum deles um dia pode precisar e alguém pode doar. Então, isso é uma corrente. E esta corrente de doação já é bem conhecida aqui no estado e também fora dele. O Rio Grande do Sul é pioneiro em vários tipos de transplantes de órgãos. Alguns estão de passagem para um exame, outros há meses fora de casa à espera do transplante. Agora a rotina é a casa que partilham, mantida pela ONG Via Vida, que há 10 anos dá suporte para pacientes e familiares que buscam doadores de órgãos. Bem dizer, uma família, né? Se transforma numa família, pessoal, todo mundo aqui, um ajuda o outro. Maria do Socorro e a filha são de Patos, no interior da Paraíba. Há mais de um ano estão longe do restante da família. Aqui no Rio Grande do Sul, elas encontraram tratamento e mais esperança com o transplante de rim. Falando como gente grande, Mireia lembra bem da hemodiálise e do que passava. Cansado nas pernas, passava mal naquela máquina, todo dia tem vez, com dor de cabeça. Ela falava assim muito para mim, ai, minha irmã, eu vou cuidar tanto do meu rins, como eu vou tomar água, como eu vou cuidar dele. Então, assim, para mim, viver um ano com minha filha, assim, do meu lado, tendo que ficar naquela máquina, que graças a Deus também até agradeço que foi através dela que minha filha ainda está hoje. Mas assim, que hoje que eu agradeci que a importância de a gente ser um doador, sabe? Um doador que às vezes a gente não tem, não dá tanta importância a isso, mas é o essencial.
Na lista gaúcha, 1.330 pessoas esperam pelo transplante de rins, pulmão, coração e outros órgãos. Mas o Rio Grande do Sul, que só perde para São Paulo como referência em realização de transplantes, já teve mais doadores. Caiu do primeiro para o quarto lugar na lista nacional. E essa é uma conversa que toda a família deve ter antes, para facilitar no momento da dor da morte encefálica. Suponhamos que uma pessoa diga para a família que é doadora, né? Mas é a família que vai liberar para doação. É a família que é dono daquele corpo, né? Então, realmente, isso tem que ser falado com a sociedade. Um doador salva 7 vidas, né? Porque se aproveita todos os órgãos, né? Para um dos pioneiros nos transplantes de coração no país, o doutor Ivo Nesrala, essa mudança cultural está em andamento. Outro fator importante para reduzir a fila e a espera está no sistema de saúde. O maior problema ainda é, sem dúvida, essa comunicação que existe entre os hospitais, entre a morte e a central de transplantes. Isso, quando demora muito, isso traz problema, porque os órgãos, coração, por exemplo, suporta 4 horas, um doente que já morreu. Tempo é vida. Gestos que Mireia transplantada e Alisson na espera por um rim agradecem. E assista depois do intervalo. Uma ação promovida pela Sociedade de Cardiologia do Estado, no centro da capital, alertou para os maus hábitos de vida dos gaúchos.